you at all. Yeah. Oh, yeah. Hagino. Paparazzis, paparazzis, paparazzi. Paparazzi. Where are you from, Hagino? I'm from Brazil. You can speak Portuguese? Yeah, I sure. Say sure. Say something. Chupa meu pau. Senta aqui. Bebezinho. Bebezinho. Chuchuzinho. Say bebezinho. Bebezinho. Your way is right way. Am I'm going this way. I don't know my way. Where's my Thank way? You. Brazilian lady, you're gorgeous. You're beautiful than most of them. I know. Have a good night. Thank you. See, it's good that you know. Okay. Yeah. I think the girl didn't like. He was so mad. Why do you think the girl didn't like? I don't know. But why they met each other today? I think they met each other today. And I don't care. I don't care. Oh, yeah, I think it's better. Say bebezinho. Bebezinho. Oh. Bebezinho. Kampai. It's Japanese. Say chichim para pera in Portuguese. Chupa meu pau. She's so smart. Chupa meu pau. Senta aqui. Senta aqui, chupa meu pau. Tell me. Tell me other words. Vai tomar no cu. Hashi. Hashi. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Yeah, vai tomar no cu, porra. Vai tomar no cu, porra. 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 Vai tomar no porra. Porra. Vai tomar no porra. No, Hagino. Oh, she knows. Vai tomar no cu, porra. Vai tomar no cu, porra. Oh my god. I don't know where is this place. Oh, we have to. Yeah, you have to go this way. This way? I'm going this way. How do you say good night? Boa noite. Boa noite. Similar to French. In Japanese. Boa noite. Oyasumi. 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 Aishiteru. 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 Te amo. Te voglio bene. Te voglio bene. Good night, see you soon. Oh my god, I wanna dance and fly and drink more. Sabe onde está meu sutiã? Na minha cintura. Olha aqui. Como que eu vou aqui? Não, mais em cima, um pouquinho mais em cima. Ai meu Deus, só tem 3, 4 peitos. Agora tá na minha cintura, desceu mais um pouco. E daí, se eu quiser. Excited. Excited. Tem que botar uma porra do ED no final. I am excited. Porque quando você sente as coisas. ED. I'm bored. I'm bored, yeah. Oh, porra, põe o ED no cu do elefante. Guri, a gente tá meio longe de casa. Muito eu. Como é que eu vou fazer com a minha casa limpar? Eu quero saber por que meu sutiã tá na minha cintura. Ai, que saco. Esses brasileiros idiotas. Ai, eu odeio faixa brasileira porque eu não gosto de brasileiro. Então, eu não gosto. Quem teve ideia de ir no faixa brasileira? Alguém. O cu do elefante. Chegou aquele último menino querendo me beijar. Deus me livre. Ah. Eu odeio brasileiro. Odeio brasileiro. A gente odeia. Cara, onde? Eu não sei onde que a gente tá, guria. Ah, Dave, ó, chegamos na... Ah, Dave? Ai, guri. Olha só, eu acho que a gente já começou com o banheiro aqui. Ai, cara, eu preciso... Sério, eu não vou... Eu moro lá no Stanley Park. Eu vou ter que fazer xixi na rua, então. Tá, pode fazer. Cuidado, a polícia não te prender, a gente tá no Canadá, sabe? Tudo. Ah, você... eu vou fazer na Jeff com a Nelson. Você pode... Eu quero só botar meu sutiã no lugar certo, tá na minha cintura. Pior é que se não tiver banheiro. Não, acho que é aqui, ó. Agora. Agora a gente pode procurar uma outra. Vamos aqui na vamos Celebrity. Mas ninguém pode a gente entrar. Tá acabando. Cuidado, tem câmera aqui. É aqui, animal. Ô, chuchu. Vou lavar minha mão.
vou te esperar aqui fora, não demora, pelo amor de Deus. No, it's not pictures. I just need the key. Go to washroom? She needs to go to washroom. Yeah, go ahead. No, but it's locked. Let's try one more time. Oh my. Just try one more time. Ele tá brincando com a nossa cara, né, imbecil? Oh, are you are kidding me? Are you fucking me? Vou te esperar. Entrar? Não, tá maluco? Vou te esperar aqui.